fica na ponta dos galhos assim, com a cabeça pendurada. Na verdade, ela frequentemente pega pássaros em voo. Ela é capaz disso graças a quê? A este órgão externo que podemos ver em seus lábios. Isso é chamado de covinha de calor. É um órgão que permite avaliar as variações de temperatura da atmosfera. Ou seja, por exemplo, se eu assobiar para ela, como o ar da minha boca está mais quente, ela irá reagir. Observe. Ah, veja, vou ficar incandescente. Melhor ainda, com chamas. E aí está, entende? É exatamente para isso que serve. Ela morde porque está no modo ação-reação. Simples assim.